Na noite do dia 20 de setembro de 2013, Claudemir foi atropelado por um veículo enquanto voltava para casa. O fato aconteceu por volta das 8h30 da noite, na rua João Feltrin, em Santa Cruz das Palmeiras. O homem que dirigiu o carro tinha sinais de embriaguez, comprovados no exame de bafômetro. Claudemir foi socorrido pelo SAMU e levado para o pronto-socorro, com fraturas nas pernas e nos braços, além de uma lesão no tórax. A cirurgia só foi realizada depois de 10 dias na Santa Casa de São João da Boa Vista. Claudemir Santana, mais conhecido como Golô, estava passando por essa rua quando o acidente aconteceu. O fato só chamou a atenção porque os moradores têm um enorme carinho por ele. Depois de 6 meses, nossa equipe resolveu fazer uma visita para mostrar como está a saúde de Claudemir. Segundo a assistência social que está acompanhando o caso, o estado de saúde do Claudemir é considerado bom. Vários materiais, como fraldas e medicamentos, são fornecidos pela assistência. A enfermeira Giovana, que é responsável pelos cuidados de Claudemir, pelo menos 2 vezes por mês faz uma visita para ver o estado de saúde dele. O Claudemir, do dia que ele sofreu o acidente, que depois ele ficou hospitalizado por um bom tempo lá em São João da Boa Vista, e ele teve alta e veio para cá, ele veio muito debilitado. Ele não conseguia sequer se mover da cama. Hoje ele tem uma boa motilidade, ele consegue se movimentar bem porque ele está fazendo fisioterapia. Do contrário, que muita gente pensava que não fosse dar conta, a família está conseguindo sim fazer todos os cuidados. A pressão dele se estabilizou muito mais porque agora ele não sai mais na rua para ficar pedindo salgadinho, para ficar pedindo as porcarias que ele pedia. A pressão dele agora está estável. A diabetes dele também era muito descontrolada. Agora, uma glicemia, por exemplo, quando a gente vem aqui em jejum, tá 80, 90, uma pós-prandial 120, 140. Para quem é diabético, né? Eu acho que tá bem melhor. Ele não tá com agressividade. Ele está tranquilo. É lógico, ele continua mesmo falando sempre as mesmas coisas, né? Que ele é do um real, que ele quer ir para cristal. Ele ainda não tem esse discernimento de que aqui está muito melhor. Do que ele estava e do que está agora, eu acho que ele está muito bem. Qual o prazo para ele voltar às atividades normais? Então, ele está fazendo um acompanhamento agora com o fisioterapeuta, né, que está vindo sempre para cá. Ele apresenta uma boa, assim, desenvoltura no sentar, no deitar. Só que ele, não sei se vocês perceberam, ele tem medo. Ele está com medo de sair porque ele está com medo que o carro vai atropelar. Então, o medo não é que ele está incapaz de levantar. O medo não deixa ele levantar. Eu espero com esse medo dele, ele não vai mais sair nas casas como ele andava antes. Então, a vantagem que eu estou achando disso não é que ele está ficando mais preso, é que agora ele não pode mais pedir o salgadinho, o refrigerante que antes todo mundo dava. Então, a gente está conseguindo controlar a glicemia, o colesterol, o triglicérides, a pressão, entendeu? Então agora ele está com uma alimentação mais balanceada e também muita gente que colaborou. Quando chove, é um problema. Segundo a mãe de Claudemir, há cerca de 4 meses, a prefeitura prometeu arrumar o telhado do quarto e o banheiro, mas até agora nada foi feito. A prefeitura prometeu para fazer um banheiro para ele, arrumar um banheiro para ele e um quarto. E o banheiro debitado para tomar banho, sabe? E o quarto para ele ficar, para não chover tudo dentro do quarto dele ali, inclusive chove também. Que quando está chovendo, mesma coisa está no tempo, né? Então tem que cobrir com coberta para não chover em cima dele. E o banheiro para tomar banho, né? Porque não tem, ele falou que vai fazer uma rampa. Rampa, como é a rampa? Ali chove tudo dentro, não tem como. Desde o começo, vai fazer uns 5 meses que ela prometeu, eles prometeram mandar o pedreiro aqui, mas até hoje, nem pedreiro, não veio pedreiro, não veio nada até hoje. Só que eles ajudou bastante, mas também, né? Por que promete as coisas e não cumpre, né? Dona Neuza disse ainda que Claudemir está sendo muito bem cuidado por parte da família e dos amigos. Aqui em casa tá, viu? Tá, porque a turma me ajuda, né? Meus meninos, mas só que agora você tem que trabalhar, quem que vai ajudar? Eu não aguento com o peso dele, né? Eu não aguento o peso, é muito pesado para mim, sozinho, pôr na cadeira para minha menina dar banho. Minha menina também não está aguentando mais. Só que eu queria ver se arrumar uma pessoa na hora do banho, pelo menos, né? Para ajudar a pôr na cadeira para dar banho. Claudemir está sempre sorridente e agora mais magro. Perdeu cerca de 20 quilos e se sente muito feliz com menos peso. Tá bom.
Dormindo bem? Pensando bem? Muito obrigado, um beijo e um abraço. É um real? É dois real? Alô, alô, quem tá falando, alô?